dirige esse carro direito. Você tá dirigindo, filha. Tchau, filha. A cara tem vergonha. Tô vendo! Agarra, agarra! Olha, pai! Tô vendo! Não, manda ela abraçar, abraçar o negócio. Não, não dá igual. Ela tá fazendo igual o cowboy peão. Que abraça isso!
quer dizer pra ela, né? Pra você. Coluna da frente. Pegar a escada rolante? Tá indo onde? Vai me dizer que você vai pegar a escada rolante. Vai bater? Pum, bateu. Ajuda. Hã? Ajuda? Ajuda? Sim. Ah, meu Deus do céu, faz a curva, tem que aprender a fazer a curva. Isso, pronto. Olha o monstro, olha o monstro. Desvia aí. Desvia, filha. Vem, filha. Vamos? Não. Não. Vai para outro canto. Vai para outro lugar. Hã? O que é? É mesmo, é? É um navio, né? Olha. Que é? Ah, vem. Vou. Ajuda. Ajuda? Sim. Ajuda pra quê? Pra ir pra bolinha? Sim. Você quer que eu taque você na bolinha? Mamãe, eu quero que me taque na bolinha. Eu quero ir pra bolinha. Socorro. Socorro. Eu quero ir na bolinha. Tem que ir lá ver a bolinha. Fala com a mamãe. Vai lá na mamãe. Olha a linha. Olha. Nessa data querida, muitas vezes.
É big, é big, é big, é big, é big. Já foi, é hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Rativo, Sofi, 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 assopra, assopra. Ih, de novo. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. É big, é big, é big, é big, é big. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha, ti, bu, sofi, sofi, sofi. Assopra. Será que vai mais? Vai. De novo? Vamos ver. Ah, não. Mais um parabéns, filha. Ai, será? Não vai dar certo. Será que vai? Você quer cantar parabéns de novo? Assopra lá, assopra. Vamos de novo. É parabéns. Big. Vai direto pro é big. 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 É hora. É hora. É hora. É hora. É hora. Ha, ti, bu, sofi, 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 sofi. Vai, assopra, filha. Agora vamos comer o bolo? Vamos comer bolo, não. Vamos comer bolo. Agora apagou de vez. Apagou de vez? Fala, pai! Tchau, beijo. Fala, pai! Parei, parei, parei. Parabéns.